vocês que me assistem, hoje nós estamos aqui com um Palio que está com problema de seta. Eu ligo para a esquerda, ela pisca cadenciada, funciona normal lá fora. E aqui no painel também. Eu ligo para o lado direito, ela começa a querer piscar normal e depois dispara. Aí disparou. Ó, lado direito disparado, lado esquerdo cadenciado. Ó, vou ligar o pisca-alerta, é a mesma coisa. Então esse carro tem UBC. UBC é um módulozinho que fica atrás da caixa de fusível. Vamos ter que abrir ali e retirar a caixa de fusível para verificar. Assim que eu desmontar lá, eu volto a mostrar. Esse carro aqui não é o tradicional, que tem aquele relé de seta aqui. Ele tem esse módulozinho aqui, ó, esse módulo cinza acoplado à caixa de fusível. Nós temos que desmembrá-lo aqui. E aqui dentro tem dois relézinhos, um para o lado esquerdo, outro para o lado direito. É onde está dando um problema. Então temos que desmontar todo esse módulo, desmembrar ele da caixa de fusível. Esse aqui é o módulo BC. Ele é cheio de tomadas, temos que desmembrar ele todo. E antes disso, temos que desligar a bateria. As tomadas todas desligadas. Agora eu vou levá-lo para a bancada. Provavelmente vão ter que trocar o relézinho. Bom, o BC desmontado aqui na bancada. É um circuito bem complexo. Não é aconselhável quem não tenha conhecimento nem experiência nessa área mexer nisso aqui, porque um dano aqui pode ser fatal. Nem o carro não funciona. Que a codificação da chave passa por aqui também. Então os relés são esses dois aqui, ó, um do lado esquerdo e outro do lado direito. Então vou providenciar a substituição deles e depois eu volto a mostrar. Bom, já dessoldei e retirei os dois relés daqui, ó. São esses dois aqui. Já estou com os dois novos para colocar. Por que que eu resolvi trocar os dois, se um só que estava com defeito? É porque muito provavelmente o segundo já está com desgaste acentuado. E como é bem trabalhoso fazer isso aqui, aproveito e troco os dois de uma vez. Bom, acabei de colocar os relés, soldei eles aí, esses dois aqui. Agora é só fechar a caixa e levar no carro, fazer o teste lá, fazer as ligações e fazer o teste. Na parte de trás da placa, as soldas foram feitas aí, tudo certinho. Bom, acabei de montar o módulo aqui na caixa de fusível. Fiz as ligações, liguei a bateria, estou testando tudo para ver se está tudo certinho, para poder dar o acabamento. Então está tudo em ordem. Serviço terminado. Vamos testá-lo agora para ver. Ligar a chave, ligar a seta para o lado direito, funcionou bem, lado esquerdo, agora vou ligar o pisca-alerta, sem problema, resolvido. E aí, gostado do vídeo? Dê um like nele aí, e se não for inscrito no meu canal, se inscreva também. E ao se inscrever, não se esqueça de acionar o sininho no alto da tela, para que toda vez que tiver um vídeo novo, o YouTube avise vocês. Muito obrigado por assistir e até uma próxima.